bola partiu, gol do Paraná. Tivemos um travamento até com a mudança de aparelhos. Olha o Paraná, vai tricolor, botou por cima, completou, gol! Molins, que são jogadores que tem que colocar a bola no chão. O próprio Miranda, que é o jogador. Olha que bolão que o Miranda meteu! Vai dominar, vai fazer! Não conseguiu!